Olá, o ministro da Fazenda, Joaquim Levy, anunciou medidas para o reajuste da economia brasileira. Vamos acompanhar a entrevista coletiva. A gente vai discutir duas medidas. Tem uma MP e tem um decreto. A MP, como alguns intuíram e descobriram hoje de manhã, lida com a modificação da desoneração, a redução da desoneração sobre a folha de pagamentos. Essa desoneração hoje custa aproximadamente 25 bilhões de reais por mês, por ano. Nós não estamos eliminando a desoneração, mas estamos mudando a tributação um pouco, de forma que nós imaginamos que um número significativo de companhias ainda se beneficiará dessa desoneração, enquanto que outros voltarão ao regime normal de contribuição para a folha patronal. Da maneira que nós fizemos, em que se permite a opção da empresa ou pelo regime com benefício ou pelo regime normal, que é de todas as empresas, aquela que se paga sobre a folha, significa que, na verdade, até o número de companhias beneficiadas aumentou. Vocês vão ver como foi isso. E se preservou com isso, vamos dizer assim, o número de empregos que potencialmente continuarão a se beneficiar dessa desoneração permanece muito significativo. Nós vamos falar desses números todos. Então, nós estamos ajustando o valor da desoneração. Quer dizer, as companhias continuarem manterão a desoneração, meramente, como era previsto desde o começo, e o secretário Rachid vai poder explicar, nós estamos modificando, na verdade, a alíquota sobre o imposto sobre a receita, que essa aumenta. Então, vamos dizer assim, o ganho líquido da empresa foi reduzido, mas, na verdade, as empresas que continuarem no regime vão continuar tendo desoneração completa da folha. E as outras vão ter a opção de voltar para o regime normal que todas as companhias têm. De certo modo, isso é melhor até que a situação atual, em que tem algumas empresas que foram forçadas ao regime de desoneração sem que isso lhes trouxesse realmente benefício. Tudo isso vai ser explicado pelo secretário Rachid. Além disso, o outro ato que a gente vai apresentar é um ato em que também se reduz, não se elimina, mas dentro do que a lei do reintegra permitia, a lei do reintegra, ela prevê uma margem para a devolução dos impostos, a transferência para as empresas. Essa margem vai de 0,1% a 3% do valor vendido, né? Muito bem, dentro dessa margem, diante do esforço que está sendo feito, se regulamentou, de acordo com o que a lei previa, inicialmente o valor de 1%, havendo a possibilidade, havendo até a previsão nesse momento, de esse valor subir, dependendo das condições macroeconômicas, dependendo da situação de competitividade do país, etc. e tal. Mas, enfim, então, fez-se a regulamentação da lei que foi passada em 2014, e essa regulamentação, dentro das alíquotas previstas, se escolheu, nesse momento, uma alíquota de 1%. Eu adianto que a nossa expectativa é de que, com esta regra que foi adotada, o benefício para as empresas exportadoras, o benefício estimado, é da ordem de 4,2 bilhões de reais. Gente, Renata, calma. Será explicado. A lei prevê uma margem de 0,1% a 3%. Está sendo regulamentada, neste momento, em 1%.
Tá certo? O decreto que será distribuído, se já não foi, detalhado. Mas nós vamos chegar lá. Antes disso, eu gostaria de passar a palavra ao secretário Rachid, que com sua habitual clareza explicará a MP da desoneração da folha de pagamento e o ajuste que foi feito sobre a contribuição sobre a receita bruta das companhias que têm o potencial de se beneficiar dessa desoneração. Rachid. Muito obrigado, boa tarde a todos. Muito obrigado, senhor ministro, pelos comentários da clareza da norma a respeito da... Mas vamos lá. Esse primeiro ponto que o ministro comentou diz respeito à chamada desoneração da folha que foi feito inicialmente em dezembro de 2011 para três setores, né? Naquela ocasião, tecnologia, têxteis e calçadistas, setores de couro. Atualmente, ela está à disposição em dois artigos dessa lei, artigo 7º e artigo 8º. O artigo 7º, se vocês tiverem a apresentação... Eles estão acompanhando. Exatamente. Então, nessa passagem, tem aqui os setores econômicos que estão distribuídos no artigo 7º e o artigo 8º. Chama a atenção que o artigo 8º, na maioria deles, são NCMs, são produtos. Então, a complexidade da norma ela é bastante expressiva, né? Então, nós temos situações de setores econômicos e produtos nesse dispositivo. Na segunda slide, é possível verificar a evolução de setores, né? A primeira norma se deu a aplicação dessa norma se deu em janeiro de 2012. A renúncia era bastante reduzida. E a cada momento que ampliando esse mecanismo de tributação, vamos chamar assim, a renúncia foi aumentando de forma substantiva, a ponto que em julho de 2004, nós estamos falando de julho de 2014, desculpa, nós estamos falando em julho de 2014, nós temos uma renúncia aproximada de 2 bilhões mês, que ao todo chegamos a 25 bilhões anos, né? Essa evolução, a cada evolução, é possível verificar a quantidade de produtos que foram ingressando nesse modelo. Isso torna-se o sistema bastante complexo, né? Há empresas que, pelo sistema ser obrigatório, há empresas que produzem determinados produtos que estão no artigo 8º, eles precisam recolher uma guia específica para atender esse dispositivo do 8º. Essa mesma empresa tem setores econômicos relacionados no artigo 7º. Ela deverá pagar a folha de pagamento da Previdência Social sobre a Receita Bruta em relação ao setor do artigo 7º. Além disso, se ela tiver outras atividades, ela tem que pagar pela folha de pagamento. Portanto, uma mesma empresa há a possibilidade de ter três documentos de arrecadação, tornando-se uma questão bastante completa, complexa. Uma das características é o seguinte: quando isso foi iniciado, a presunção era de neutralidade de arrecadação. Tá certo? E o que era o quid pro quo? Era que você desonerava a folha e você ia pagar um tributo sobre a receita, faturamento. Tá certo? O problema disso é que a relação folha e vendas de uma empresa, ou quando você olha no setor, de empresa para empresa, isso varia enormemente. Ou seja, você montou um sistema que é muito desigual entre as empresas.
Tem empresas para qual isso vai ser uma grande vantagem, para outras não vai ser vantagem, etc. Além disso, como disse o secretário, na medida em que, quando foram entrando outros setores, e vamos esquecer, não vamos esquecer, no começo isso foi feito, na época que o dólar estava a 1,60, havia um problema de competitividade de alguns setores exportadores, tá certo? E depois isso foi ampliando e ampliando e ampliando para setores que, na verdade, são setores de serviço, setores que não têm competição estrangeira, e, inclusive, também sob o, vamos dizer assim, o guarda-chuva de que seria uma iniciativa para proteger empregos no momento em que o desemprego estava muito baixo. Então, era uma combinação de pressupostos e mecanismos bastante complicados. Então, o que a gente vê? Que há empresas para quem o sistema, na verdade, é ruim. O benefício não tem benefício nenhum. Para outros até tem benefício, mas é complicado, porque uma mesma empresa pode estar sujeita a diversas condições, cada pedaço da produção dela segue uma regra. E a outra coisa é que seria impossível garantir, eu poderia fazer a neutralidade agregada, mas a neutralidade é muito difícil conseguir para cada empresa. A gente vai mostrar a distribuição de um setor, mas a gente tem todos os setores, porque para cada empresa a relação entre o que você ganha quando tem a folha desonerada e o que você paga quando você tem um imposto sobre faturamento varia. Varia, por exemplo, da proporção da mão de obra, como da folha de pagamento, como proporção da desoneração. Aqui o que a gente tem nesse grafiquinho aqui atrás são um exemplozinho em que a gente mostra três empresas, podem ser três setores, no qual a intensidade da mão de obra é diferente. Então, eu tenho um setor que é intensivo, ou seja, a maior parte do custo dele é mão de obra. E a relação entre mão de obra e o valor das vendas, do faturamento, é muito alto. Para esses, é óbvio que a troca, a barganha entre folha e faturamento pode até ser vantajosa. Se eu tiver um outro em que, aqui que eu chamo a intensidade é média, você já pode estar numa situação que você pagar 1, 2, 3, 4% de sobrefaturamento sai mais caro do que você pagar a folha normalmente, como todo mundo sempre pagou nos últimos 50 anos. E se você pode ter uma que seja um setor que seja intensivo em insumos, até, por exemplo, o comércio. Comércio, você compra por X e vende por X mais um pouquinho. Nesse X mais um pouquinho, você tem a folha. Mas a maior parte do que uma loja gasta, não é com, normalmente, né, não é com o pessoal. A maior parte é com o que ela comprou do fornecedor e ela revende. E ela tem uma margem mais ou menos pequena. Nesse caso, essa troca entre folha e faturamento não é muito vantajosa, tá certo? Então, o problema é que você aplicou uma regra, mesmo considerando as duas alíquotas, a do artigo 8 e do artigo 9, você aplicou um negócio que era muito grosseiro, tá certo? E que você tem empresas que ganham muito, empresas que ganham mais ou menos, empresas que nem sequer ganham tanto assim. E o problema é que essa brincadeira nos custa 25 bilhões por ano e vários estudos que têm sido feitos demonstram que elas não têm protegido o emprego. Em geral, já não tem nem criado e nem sequer protegido. Quando você faz, sempre tem que ser por uma inferência, porque você não sabe dizer quantos empregos isso realmente criou ou deixou de criar. Você tem que fazer estimativas. Tem a opção de economistas que fez estimativas para isso. Normalmente, você descobre que um emprego protegido, vamos dizer assim, nos custa 80, 100 mil reais por ano. Esses, em geral, são empregos de baixos salários. Então, você gastar, o governo, o tesouro, cada um dos contribuintes está gastando 80, 100 mil reais para manter um emprego, não vale a pena. Tá certo? Então, é por isso que a gente está reduzindo esse tipo de desoneração, pela relativa ineficiência dela. Tá certo? Ela não tem alcançado os objetivos para os quais foi desenhada. Não há nada demais nisso. Acho que é um valor saber ajustar quando uma coisa não está dando resultado. A intenção, quando foi feita para os primeiros três ou quatro setores, era boa. A execução foi a melhor possível, mas
não deu os resultados que se imaginava e se demonstrou extremamente caro. No momento que a gente vive, a gente tem que pegar as coisas que são um pouco menos eficientes e reduzir. A gente não está eliminando, a gente está reduzindo. Eu vou dar aqui o exemplo da indústria. Vamos passar o slide. Esse aqui, para quem gosta de estatística, de gráficos, é um negócio sensacional. O gráfico das barrinhas é o gráfico de distribuição, a frequência. O que que diz? Aqui, que é a alíquota neutra? A alíquota neutra é aquela alíquota para a empresa em que ela gasta tanto pagando a folha normalmente ou optando por um sistema que você tem a desoneração, mas você paga uma determinada alíquota sobre o faturamento. Então, vamos dizer, uma empresa que a folha é um pedacinho pequenininho em relação ao faturamento, obviamente, a desoneração da folha, se eu começar a cobrar um pouquinho que seja de faturamento, já começa a não ser interessante o sistema. Bom, para quem se lembra lá dos tempos do vestibular e aquela coisa toda, essa distribuição vai mostrando no eixo do X a alíquota neutra, ou seja, para que valor de tributação sobre o faturamento, dá na mesma ficar no regime de desoneração ou pagar a folha como sempre se pagou. Tá certo? E o que a gente vê assim, olha como é espalhada essa curva. Tem empresas para as quais, se eu pagar uma tarifa de 1,5, tá certo? Todo mundo que está para vocês na esquerda do 1,5, significa que são as empresas para quem pagar 1,5 já é mais negócio, está do outro lado do que no regime. Mas tem empresas que eu poderia cobrar uma tarifa sobre faturamento de 9% e ainda assim elas estariam ganhando, que são essas pontinhas do lado direito do gráfico, 9%, 10%. A gente vê que tem empresas para quem eu poderia cobrar mais de 15% e ainda assim seria vantagem o regime. O que demonstra assim, é maravilhoso, é um passeio no parque para algumas empresas e ineficaz para outras, tá certo? Se a gente mostrar aqui o grafiquinho da outra, é chamada distribuição acumulada. Como é que a gente lê a distribuição acumulada? Isso significa o seguinte, para cada número que está escrito aqui no eixo do X, isso aqui não está fácil, hein? Mas no eixo do X, o que estiver, o que a gente vai ler no eixo do Y é a proporção de empresas para as quais você passou a ser indiferente ou a alíquota neutra é menor do que aquela neutra. E o que a gente vai vendo? É lógico que para uma alíquota acima de 20%, todas as empresas prefeririam ficar na desoneração, prefeririam ficar no regime comum. O que a gente vai ver é o seguinte, que no caso da indústria, se eu puser uma alíquota de 2,5 sobre o faturamento, mais ou menos 40% das empresas ainda vai preferir ficar no sistema de desoneração. E se eu obrigasse todo mundo a ficar no sistema atual, mas tivesse subido a alíquota, mas tivesse obrigado todo mundo a ficar no sistema atual, aí 60% das empresas não teriam vantagem. O que que a gente fez? A gente está dando a liberdade das empresas para as quais, com a tarifa que a gente está botando, se ela fizer a conta e achar que é melhor pagar como todas as outras empresas pagam, ou seja, pagar a contribuição de folha normal, ela pode voltar para o regime normal. Se elas acharem que, com aquela alíquota para o faturamento, ainda é vantagem ficar no regime de desoneração, ela continua a ficar no regime de desoneração. Pelos nossos cálculos, pelos cálculos da Receita, com a alíquota de 2,5% proposta na MP, 40% das empresas e um número ainda maior de empregos continuará a ser beneficiado pelo sistema de desoneração de folha de pagamento. E as outras empresas, elas não serão prejudicadas, elas apenas voltarão para o regime normal, o regime que todas as empresas que não estão nessa coisa de desoneração pagam. Todo mundo, empresa normal, que paga a previdência normal. Então, o que que a gente fez? A gente reduziu
a desoneração. A desoneração reduziu a renúncia, que era de 25 bilhões de reais. Essa renúncia deve cair para 12 bilhões de reais. Então, a gente reduziu em 10 bilhões a renúncia deste programa. Tá certo? A gente reduziu em 10 bilhões, essa é a previsão. Não, desculpa, 12 bilhões. Peraí, tem duas observações importantes. É, a gente reduziu em 12 bilhões, passou de 25 para 12. Vocês têm razão. É, 13. É que o número é arredondado, vocês vão ver na tabelinha, tá? Gente, peraí. Gente, calma, deixa ele explicar. É, 25. Alguém faz a conta aí para mim? 12,8. Ok, bingo. 12,8 foi a renúncia, a redução da renúncia. Não, isto para ano cheio. Para este ano, a redução 5,35. A contribuição para o primário deste ano é de 5,35. Mas a gente sabe que no ano que vem a gente vai continuar tendo que também melhorar as nossas contas para a dívida cair, né? Que esse ano ela ainda não vai cair. Tá, eu estou me adiantando. Bom, todo mundo está satisfeito com a estatística ou precisa de mais estatística? A gente pode passar para outra tabela? Então, vamos passar para a próxima, tá certo? Esta tabela tem uma riqueza de informação bastante grande, hipertransparente. Por quê? Porque ela mostra, por setor de atividade, quanto que a gente está gastando com a sistemática atual, com as alíquotas de 1% e 2%, tá certo? E quanto que a gente vai passar a gastar. Então, vê só, hoje em dia, aí tem uma pequena complexidade. Como eu falei, tem companhias para as quais o regime atual, na verdade, é prejudicial. Então, tem as companhias para quem o regime é vantajoso, economizam no seu conjunto 27,6 bilhões. E, em compensação, tem companhias para as quais o atual regime azonera em 2,4 bilhões. Somando esses dois, dão os tais 25 bilhões que o Tesouro, que o contribuinte está transferindo para as aproximadamente 100 e poucas mil companhias envolvidas nesse processo. Então, 89 mil companhias hoje recebem 27,6 bilhões de reais dos contribuintes. Quantos empregos estão envolvidos nessas 89 mil companhias? 12.600 empregos, tá certo? Então, o sistema hoje, o mecanismo, a desoneração, favorece 89 mil companhias, prejudica 37 mil companhias e favorece 12 milhões de empregos. Quantos desses 12 bilhões de empregos estão sendo realmente preservados? Como eu disse, é um cálculo que não é evidente de ser feito, tá certo? Mas significa que a operação toda nos custa aproximadamente 27 bilhões transferidos e 2,4 bilhões pagos a mais pelas 37 mil companhias para as quais o sistema que vigiou até agora não é vantajoso. Na nova sistemática, na qual o artigo 7 passa de 2% para 4,5% e o artigo 8º passa de 1% para 2,5%, as companhias que continuam se beneficiando do sistema, esse número cai para 56 mil, tá certo? E os empregos que continuam sendo beneficiados são 7,8 bilhões de empregos e milhões. E nos custa isso 12 bilhões por ano. E as outras companhias estão livres para não ter mais problema de fazer artigo 8, artigo 7, preencher isso, preencher aquilo, explicar para o fiscal que a canequinha com a, como é que se diz, com a alça do lado esquerdo, como é a alça? Não, como é que é quando a gente segura a asa, a canequinha da asa esquerda está na NPM, lá naquele negócio que permite que abater. A da canequinha virada para a asa direita não obrigatoriamente está. Aí você tem que explicar para o fiscal que aquela
ele pode usar o mecanismo, tá certo? Mas a outra, a da asinha do lado direito, não pode usar. Eu estou fazendo uma brincadeira aqui, mas é para ilustrar a complexidade do sistema. Para as companhias que voltam ao regime normal, não tem mais que explicar se a asa da canequinha é à direita ou à esquerda, tá certo? Há um método de explicar se ela é da esquerda para a direita, dependendo de onde que tem o desenho na caneca, tá certo? Não é assim, pensem bem. Bom, mas então, então as optantes, a nossa expectativa é que 70 mil das empresas vão voltar para o regime. Repara que hoje 37 mil empresas estão, vamos dizer assim, lá, contra a vontade, malgrado elas. Então, dessas 70 mil empresas que vão optar, que a gente espera que vão optar para voltar ao regime normal de pagamento de contribuição patronal, metade delas, mais da metade, 37 mil, dentro dessas 70 mil que vão poder optar, 37 mil, em princípio, estarão felizes de poder optar, porque são aquelas para quem o sistema atual não é vantajoso. Então, é uma coisa extraordinária que a Receita Federal conseguiu fazer que o número de companhias que, vamos dizer assim, está, de certo modo, com algum tipo de vantagem, tenha aumentado, apesar de a gente estar reduzindo a renúncia. Isso apenas demonstra a complexidade da regra atual. Quer dizer, você vê que as empresas, vamos dizer assim, que ainda estão tendo alguma vantagem, somam 93 mil, porque tem 37 mil que, por elas estariam no regime normal e eram obrigadas a ficar no regime de coisa. Então, essa medida, obviamente, ela tem, acho que, dois aspectos principais. Um é que reduz a renúncia que havia sido feita. É uma questão de eficiência no uso dos recursos públicos. Todos nós sabemos que o americano, o inglês até se chama isso, que é gasto tributário, né? A maneira que a gente chama de renúncia, em inglês chama-se gasto tributário, que é essa renúncia. E, como todo gasto, nós estamos avaliando a eficiência desse gasto. E nós estamos reduzindo, estamos ainda mantendo 55 mil empresas provavelmente dentro do regime, que ainda tem vantagem de ficar dentro do regime, são mais de 7 milhões de empregos que vão estar associados a essas empresas, tá certo? Mas, como outros tipos de gasto, nós estamos reduzindo este gasto tributário que está focado nesse grupo de empresas. São 80 mil empresas, entre os milhões de empresas que tem no Brasil, ainda ficarão 55 mil empresas, e é óbvio que todas, de um certo modo, terão que se ajustar. A gente sabe, é natural, no momento que a economia está se ajustando, todas as empresas vão ter que se ajustar, tá certo? Mas nós acreditamos que isso, na verdade, aumenta a eficiência da economia. E ela permite que 70 mil empresas voltem ao regime natural de tributação da folha, com o fortalecimento da Previdência Social, porque não vamos esquecer, esse era um recurso, esses 25 bilhões de reais, eles fazem falta na Previdência Social. Esses 25 bilhões de reais eram 25 bilhões de reais que deixavam de ser recolhidos à Previdência Social. Na verdade, até era mais, só que o Tesouro contribuía com um valor compensando isso. Então, assim, neste momento, o Tesouro não pode estar pagando 25 bilhões para a Previdência Social no lugar de umas tantas empresas. Nós não eliminamos o programa, mas estamos destinando, a gente tem a expectativa de estar destinando 12 bilhões a mais para a Previdência Social poder ter os recursos para pagar os seus compromissos, as aposentadorias, as pensões, o auxílio-doença, etc. e tal. Este é um dinheiro que passará, dentro da expectativa aqui, a naturalmente se encaminhar para a Previdência Social. Este é o objetivo do que a gente está fazendo. E a gente acredita que, com a evolução da economia brasileira, essas empresas vão continuar
É operacional. Até porque a maior parte dessas empresas que estão no regime atualmente são empresas que não sequer competem lá fora. Algumas sim, a indústria sim, mas as condições de competitividade da economia brasileira também estão evoluindo, e eu diria que estão evoluindo favoravelmente ao setor industrial. Rachid, você quer fazer mais algum comentário sobre... Lembrando que, para este ano, o ganho para a Previdência Social será de R$ 5.350.000,00 de arrecadação a mais para a Previdência Social. Isso, aqui era um, até aqui tem dois artigos. Um artigo pagava 1%, o outro artigo era de 2%. Quem pagava 1% vai pagar 2,5%. Quem pagava 2% paga 4,5%. Gente, vamos esperar as perguntas. Talvez possa, não. Você não vai falar de reintegra? O outro ponto é opcional. Então, tá. Termina com reintegra e depois a gente entra em perguntas. E a outra coisa, na verdade, se agora dá opção. A empresa escolhe se o regime é vantajoso ou não. Liberdade. A empresa escolhe onde ela quer ficar. Isso é um ganho que ela não tinha antes. A escolha... Posso, ministro? A escolha se dará. Uma vez por ano, no mês de janeiro, correto? E agora, excepcionalmente, devido à noventena, essa medida entra... será cobrado nesse novo, com essa nova alíquota a partir do mês de junho, com efeitos financeiros em julho. Então, a opção se dá para esse ano, nesse momento. Ministro, não, gente. Ele tem que falar de reintegra, a gente abre para a pergunta daqui a pouco, senão a gente vai ter duas coletivas. Vamos. Excepcionalmente, para este ano, essa medida inicia a sua cobrança para fatos geradores em junho, pagamento em julho. É nesse momento, no momento do pagamento, que ele vai optar, e essa opção se dará para todo o restante de 2015. Vamos falar de reintegra. Cada ano, a empresa pode dizer se quer ou não quer ficar no regime. Como a gente está mudando a regra, sendo aprovada no Congresso, a regra passará a ter efetividade no meio do ano, obviamente, a gente vê oportunidade para as pessoas fazerem isso no meio do ano, senão muitas empresas ficariam prejudicadas ao longo de 2015, que não é o que a gente deseja. A gente deseja que as empresas façam o que é melhor para elas. Tá certo? Então, elas vão ter, no momento que a nova sistemática entrar em efeito, elas vão poder optar se ficam com desoneração ou se ficam normal. Isso vai se dar em junho. Tá bom? Muito bem, vamos falar de uma outra medida. Doutor Rachid, acho que tem dois pontos importantes. É rápido. A segunda questão é um dispositivo que nós estamos restabelecendo, não há novidade. Ele foi retirado, eu acredito que por equívoco, na mudança que houve em relação às chamadas bebidas frias, né? É a cobrança da taxa. É uma cobrança que já existia, é uma cobrança da taxa para a manutenção do sistema de controle de produção de bebidas, né? O chamado SISCOB. Então, esse é o segundo ponto dessa medida. E o terceiro ponto são ajustes que estão sendo feitos no dispositivo que trata das Olimpíadas, das desonerações tributárias das Olimpíadas. São dispositivos que visam a simplificação do modelo e maior controle. Eu vou rapidamente mencionar a simplificação da importação de bens duráveis de valor inferior a R$ 5.000 para a realização de eventos, previsão expressa que não há necessidade de transporte de bens importados em navios de bandeira brasileira. Isso aí, inclusive, são dúvidas que surgiram junto ao comitê gestor, que nós estamos procurando esclarecer nesta medida. Por exemplo, a inserção, uma lista exemplificativa de importação de embarcações destinadas à hospedagem de pessoas. Enfim, em linhas gerais, são esses pontos. O outro dispositivo é mais simples, trata-se de um decreto. Esse decreto, do que ele trata? Ele trata da regulamentação da lei do chamado reintegra. Reintegra foi um mecanismo também bolado alguns anos atrás,
que procurava dar um auxílio a empresas em vista da condição que se havia avaliação de dificuldades das empresas, vamos dizer assim, até de natureza competitiva. E a maneira que foi encontrada é que se desse um crédito, é um crédito num valor, vamos dizer assim, arbitrário, um crédito que procurasse compensar os chamados resíduos tributários que os bens exportados carregassem. A gente conhece a máxima de que não se exportam impostos. Então, uma série de impostos que normalmente não incidiriam sobre bens exportados. Normalmente, os impostos de valor agregado, principalmente o PIS e o COFINS. A gente sabe, ou muitos de vocês eu sei que sabem, que no PIS e COFINS há um problema de crédito. Então, você tem uma cadeia produtiva, ao longo dessa cadeia vão se acumulando pagamentos de impostos que gerariam créditos de PIS e COFINS. No entanto, quando você exporta, você não tem o que fazer com esses créditos. Esses créditos se acumulam. É por isso que é chamado resíduo tributário. Está certo? E uma forma de compensar nos casos em que a empresa normalmente ela pode usar esse resíduo para pagar outros impostos, mas há ocasiões em que a empresa não paga tantos impostos assim em relativo ao que ela exporta. Nesses casos, ela fica com crédito que ela não tem como compensar, ela não tem como usar para pagar outros impostos. Para atender isso, foi arbitrado um valor que poderia ser entre 0,1% e 3% do bem vendido, que poderia ser usado para compensações ou até para receber em dinheiro, não é isso? Isso. Então, este valor, tá certo? Ele é exatamente para ser regulamentado. Então, ele pode variar dependendo das condições dos interesses do momento. A 3%... esta desoneração seria da ordem de 6 bilhões de reais esse ano, tá certo? E nos próximos anos alcançaria próximo a 10 bilhões de reais por ano, dado para um número que eu não tenho aqui de cabeça, o número de empresas exportadoras. Bom, também, mais uma vez, essa é uma transferência muito significativa, essa é uma renúncia bastante significativa. E se considerou que, diante das mudanças das principais variáveis macroeconômicas mais recentes, o número mais adequado para se fazer esse ressarcimento fosse de 1% do valor vendido, com vamos dizer assim, a intenção de aumentar esses valores nos próximos anos, em 2017 e 2018, de 2% até o teto de 3%. Obviamente, apreciando as condições da macroeconomia até lá. Isso se encontra no artigo número 2, parágrafo 7º e 8º, ali é o cerne desse documento, que diz qual a alíquota regulamentada para a aplicação da lei. Vamos dizer assim, em velocidade de cruzeiro, a 1%, o custo dessa renúncia seria da ordem de 3,5 bilhões de reais. Neste ano, vai ser mais porque já tem um estoque de empresas que já pediram e, como não estava regulamentada, elas têm o direito, em princípio, de receberem a 3%. Com isso, a expectativa da renúncia este ano vai ser da ordem de 4,2 bilhões de reais, tá certo? Então, significa que, juntando a renúncia de 12,3 bilhões para aquela da desoneração da folha que foi mantida e a renúncia de 4,2 bilhões para o Reintegra, que é mais voltado aí no caso da indústria exportadora, para as atividades produtivas, mantém-se uma
uma renúncia bastante significativa, da ordem de 16, quase 17 bilhões, 16 bilhões e meio de reais. Esses são recursos que estão sendo transferidos, ou são, vou dizer, mais uma renúncia, não é uma transferência, mas é uma renúncia a favor desses setores. Essa renúncia foi reduzida de um valor, no caso da desoneração, como eu falei, da ordem de 25 bilhões. Então, houve uma economia dos recursos que a União deixa de aplicar, da ordem de 12,8 mais aproximadamente 2 bilhões no caso do reintegro, um pouco menos que 2 bilhões, 1 milhão e 800. Então, vamos dizer assim, do ponto de vista do atingimento das metas do superávit primário estabelecido pela presidente Dilma de 1,2% do PIB, houve vamos dizer assim, uma contribuição aí da ordem de 12,8 mais 1,8, tá certo? Isso é, vamos dizer, o efeito no resultado primário dessas duas medidas. Agora, permanece uma renúncia muito significativa da ordem de 12,3 bilhões no caso da desoneração da folha e de 4,2 bilhões no caso da exportação. É muito importante se manter isso, porque, como vocês também têm ouvido, diante da situação da economia mundial e da própria economia doméstica, com o fim do boom das commodities, nós vamos ter que fazer um esforço, reorientar as atividades para exportação, e da exportação, muitas vezes, de industrial. Então, há uma, vamos dizer assim, haverá uma necessidade de a gente estar disputando o mercado. O nosso ministro da Indústria e Comércio tem sido aí extremamente atuante para abrir novos mercados, para ter iniciativas. Eu acho que esse talvez seja um primeiro passo, entre os que a gente vem tomando, dessa reorientação da economia. É uma economia que tem que ser capaz de ser competitiva, crescer com o apoio do mercado doméstico, brigando no mercado internacional e sem, vamos dizer assim, aquela vantagem, aquela facilidade das receitas do preço das commodities altas, tá certo? Então, eu acho que quando a gente vê a nossa política econômica, é uma política que a gente está acertando fiscal para a economia poder voltar a crescer e também voltar a crescer reorientada, menos dependente em transferências do governo, renúncia, etc. e tal, mas, vamos dizer assim, ganhando com iniciativas que a gente está fazendo para melhorar a eficiência. E isso se aplica particularmente no caso do Reintegra. Como eu falei, o Reintegra, se vocês forem ver a origem dele, ele procura estar compensando, mais uma vez, de uma maneira um pouco rudimentar, mas compensando esse chamado resíduo tributário. Agora, qual é a principal fonte desse resíduo? É o PIS/COFINS. Nós estamos trabalhando para ver se conseguimos, vamos dizer assim, endereçar esse problema, lidar com esse problema de uma maneira mais estrutural. E se tivermos condições, como eu tenho falado algumas vezes, vamos propor uma mudança do PIS/COFINS com o crédito financeiro, que vai lidar diretamente com esse problema, tenderá a reduzir esses resíduos tributários, trazendo mais eficiência à economia. Esta é uma mudança, se a gente conseguir lançar e aprovar uma mudança do PIS/COFINS neutra, tá certo? A gente, obviamente, não pode perder receita nessa movimentação, mas se a gente conseguir aprovar isso, vai trazer um ganho de eficiência para a economia muito grande. E se ela for acompanhada por uma evolução favorável da discussão da mudança de alíquotas do ICMS, isso pode ter um impulso muito persistente para a indústria muito grande.
Aí, no começo da semana, a gente distribuiu uma tabela de comércio interestadual, né, e geração de ICMS, mostra quão forte é o comércio internacional no Brasil, quão intenso ele é, como ele é importante para a decisão de investimento das empresas. Então, não é uma tarefa fácil, mas se nós conseguirmos avançar nessa questão do PIS/COFINS com crédito financeiro, que a gente quer ver se envia ao Congresso ainda no primeiro semestre, e houver uma evolução favorável na questão da alíquota do destino, eu acho que essas são dois pilares muito importantes para a gente relançar a atividade econômica, particularmente a atividade industrial, em bases muito mais claras, muito mais saudáveis e realmente permitindo a gente ter uma retomada o mais rápido possível para a gente estar vendo, inclusive, o emprego voltando a crescer. O emprego industrial, vocês viram aí na Caged, até teve um aumento, mas a gente quer algo que seja muito mais persistente, a gente está pensando realmente num novo ciclo de crescimento, o que envolve você ter novas orientações, ajustes estruturais para as pessoas poderem tomar as suas decisões nessas novas condições mais transparentes, mais simples, com menos distorções. Muito obrigado. Alonso da Reuters. A primeira pergunta, ministro, apesar das medidas de hoje... Só vai ser uma, pode deixar que eu... Escolhe bem. Uma, Alonso. Vai ser uma. Apesar das medidas anunciadas hoje, ainda tem vários analistas que acham que vocês não vão chegar a esses 66 bilhões, a esse 1,2% do PIB. Eu queria saber se o senhor tem pensado outras medidas para aumentar ainda mais a receita, para poder chegar a esse target? Olha, nós, no Brasil, existe um mecanismo, que alguns devem se lembrar, que atende pelo nome da reprogramação quadrimestral, tá certo? Então, segundo a lei de responsabilidade do fiscal, evidentemente, a cada quadrimestre, ao final de cada quadrimestre, a gente reavalia se estamos na direção de alcançar a meta ou não. No momento, até hoje foi divulgado o resultado de janeiro, nós estamos, eu acredito, no caminho correto. Então, meu entendimento hoje é que nós vamos, nós temos todas as condições de alcançar a meta. Mas a lei prevê um mecanismo de reavaliação periódica e ordena que, se houver algum desvio, é obrigação do gestor tomar medidas adequadas para garantir o cumprimento da meta. Isto estabelece a lei de responsabilidade fiscal. Nós pretendemos seguir essa orientação. Ministro, só para ficar claro, o senhor não está dizendo que o 1,2 está sendo revisto, está dizendo que vai cumprir a lei, correto? Eu estou dizendo que hoje nós estamos no caminho correto. E se houver desvio, a lei não prevê a revisão da meta. A lei prevê que se tome medidas para cumprir a meta. Eu só estou dizendo como é que é o nosso método de trabalho. Então, assim, hoje nós acreditamos que temos o suficiente para chegar lá. Se, ao final do quadrimestre, houver necessidade, a lei nos indica tomar as medidas que forem cabíveis. Não adianta fazer especulação antes da hora. Perfeito. Raquel, cadê você, querida? Oi. Parece surpreendente, mas é a lei aqui. É essa, o Alonso está meio intrigado, mas é assim que a lei funciona, assim. É bom. Boa tarde, ministro. Raquel, da Bloomberg. Tudo bem? Eu sei que o orçamento não foi votado ainda, mas qual o tamanho do ajuste que vocês estão, do corte que vocês estão pensando em fazer? Assim, não, uma. Não, é a mesma, tá. Assim, do jeito que está agora, a gente sabe que não foi votado, sabe que isso não depende de vocês, depende do Congresso, mas hoje, qual o tamanho do corte? Raquel, a ideia de corte esteve em voga, mas o mais importante não é o que a gente corta, é o que a gente gasta. Meu colega Marcelo, quando estiveram na entrevista do Marcelo? A maioria esteve. Então,
O Marcelo deve ter explicado, quando ele falou do nosso decreto quadrimestral também, enquanto não temos orçamento, que o importante é o limite de gasto que a gente está dando. Porque, no final, o que a gente chega na média não é o que a gente corta, é o que a gente gasta. Então, nossa abordagem tem sido mais assim, estabelecer com clareza quanto que a gente, qual vai ser a trajetória do gasto que permita a gente chegar lá, tá certo? Eu não tenho ideia do tamanho do orçamento, eu não tenho ideia de qual é o tamanho do corte, eu tenho ideia de quanto é que eu tenho de dinheiro e, portanto, quanto é que eu posso gastar. O que eu sei é que o orçamento que foi enviado tinha uma previsão de receita muito mais alta, mais de 60 bilhões acima do que a nossa previsão atual. Em vista disso, a gente vai cortar o que for necessário com as compensações de previsões de receita também que a gente está fazendo. Mas eu acho que assim, o exercício do corte, tá certo? Se o corte vamos dizer assim, mais retro ou mais moderno ou coisa, ele é uma discussão que eu acho que é menos, vamos dizer assim, informativa do que quanto você vai gastar. Como orientação, meu colega Marcelo deve ter conversado com vocês, que a gente tem sentido que uma maneira de abordar isso é tentar ter gastos mais ou menos da ordem daqueles que foram feitos em 2013. 2013 foi um ano de expansão fiscal, foi um ano que já tinha muita coisa acontecendo. Obviamente, não teve a dimensão dos gastos de 2014, mas os gastos de 2014, eu acho, são difíceis de serem reproduzidos, tá certo? E continuarão difíceis de ser reproduzidos por uns tempos. 2013 foi um ano de normalidade relativa. Então, o nosso objetivo é reproduzir mais ou menos a ordem de grandeza nos gastos discricionários. Os gastos obrigatórios têm uma dinâmica própria, de 2013. Leandra Pérez, do Valor Econômico. Eu gostaria que o senhor esclarecesse, por gentileza, qual o nível de... qual a redução de proteção que vocês estão dando na desoneração da folha. Então, você tinha um nível de desoneração das empresas. Enquanto vocês estão diminuindo esse nível de desoneração em 10, 20, 50... O senhor deu aqui os números de empresas beneficiadas, empresas que vão continuar, que vão optar, mas eu queria saber de quanto foi a redução na proteção que as empresas tinham, mesmo as que vão continuar beneficiadas. Olha só, como eu digo, isso aqui varia de setor a setor e tal. Você viu aquele grafiquinho dos estatísticos? Então, naquele grafiquinho dos estatísticos, você pode fazer o exercício que você quiser. Se você fizer pela acumulada, por exemplo, na indústria, se a indústria estava em 1%, e passou para 2,5%, vamos ver aqui o que acontecia. Quando você estava em 1% aqui na indústria, aqui você fizeram a curvinha, 1% você tinha 22%, tá certo? Então, você tinha mais ou menos 80% das empresas ganhando, dentro daquele universo. Não me lembro agora quantas empresas tem lá, tem na tabelinha de baixo. Na indústria tinha 20 mil empresas. E tinha 4 mil que estavam prejudicadas, mas, enfim, tinha 20 mil empresas lá que estavam ganhando. Tinha 20 menos 4, tinha 16 mil empresas ganhando, 15 mil empresas ganhando. Esse número agora diminui, porque agora eu vou ter apenas 40% das empresas ganhando. E agora, você continua tendo 40% das empresas ganhando, você passou de 80% para 40%. Então, há um número de empresas que vão optar pelo regime normal, vão voltar à vida normal, não vão ter mais um empurrãozinho do tesouro. Elas vão estar levando a vida normal delas, tá certo? Elas vão estar contribuindo para a Previdência. Sim. Sim. Aí varia para cada uma, compreende? De quanto que é, aí você tem que fazer um exercício, porque como cada uma é de um jeito, tá certo? Vamos deixar não dá para essa continha simples, não dá para fazer. Agora, se eu tinha uma vantagem de, por exemplo, eu tinha economizado, eu tinha uma economia de 15% no meu faturamento. Agora, eventualmente, essa economia pode ter passado para 10% do meu faturamento. Mas a empresa do outro lado da rua, ela podia, por exemplo, ter 7%. Agora passou para 4% e por aí vai. Cada uma
Cada caso é um caso. As medidas de ajuste fiscal, embora sejam consideradas importantes, são consideradas também duras, né, pelos analistas, pelo mercado, e que já estão prevendo, inclusive, uma retração do PIB de 0,5% nesse ano. É, vale a pena fazer um ajuste fiscal forte desse jeito, que contribui para jogar a economia numa recessão? Há duas observações. A primeira é a seguinte, a economia não vinha desempenhando bem com as medidas anteriores. Não vamos esquecer que boa parte do que está sendo feito, na verdade, é voltar a uma normalidade, tá certo? Como eu falei, vamos voltar aos gastos de 2013, vamos diminuir as desonerações que foram crescendo, crescendo, não se sabe muito bem para quem. Então, a única coisa que a gente está fazendo é voltar a condições mais normais para daí retomar o crescimento, mas em bases que sejam sustentáveis. Então, na verdade, é isso que a gente está fazendo. Gostaria de saber se o governo pretende instituir a tributação de grandes fortunas, que isso seria uma demanda do PT para apoiar o ajuste fiscal no Congresso, e por que o senhor foi nomeado para o Conselho de Administração do BNDES hoje? Duas. Vamos responder a segunda. Eu sucedo nessa instituição financeira o meu antecessor, salvo engano, que também tinha assento neste Conselho. Do processo, no caso, é um banco 100% do governo, que tem implicações para desenvolvimento de uma série de políticas, tem, obviamente, a ver com as condições financeiras do país. Então, é natural que, até por governança, se tenha o ministro, há outros ministros ou seus representantes nesse conselho, e dentro do processo natural eu sucedi a meu antecessor. Célia do Correio. Gente, vamos seguir a regra, nós combinamos uma pergunta, é uma pergunta cada um, alguém depois faça a pergunta, vamos ser corretos com os colegas que vêm depois, senão vocês não perguntam, a regra é clara. Célia do Correio. Ministro, boa tarde. As medidas que o senhor anunciou dão assim 18 bilhões de seguro-desemprego e abono, 8 bilhões do setor elétrico, 16 bilhões de medidas de hoje. A conta não fecha. Como é que faz? Você esqueceu também uma certa disciplina no gasto. Mantida a disciplina no gasto, sendo que o CDE é um caso de disciplina no gasto, nós devemos chegar e a previsão de receita que nós temos, nós devemos chegar ao superávit do presidente Dilma. Adriana. Boa tarde, ministro. Enquanto o senhor fala aqui nesse auditório, no setor produtivo, no setor parlamentar, as resistências ao fim da desoneração são enormes. O PMDB diz que o senhor não avisou a eles no jantar que tomaria essa medida que, na visão deles, desorganiza o setor produtivo. Eu gostaria de saber se essas medidas, como o senhor vê isso, se essas medidas serão permanentes, se esse aumento da alíquota será permanente a partir de agora. O regime que existia era um regime de exceção. Ele continua preservado, esse regime de exceção. Nós temos a expectativa que, dando liberdade, muitas das companhias vão migrar naturalmente para o regime natural, o regime no qual se financia a Previdência, se paga a Previdência, se garante que o trabalhador, junto com a contribuição que ele faz, o patrão também faz uma contribuição. Evidentemente, particularmente aqui no Brasil, a saída do regime de exceção se faz de uma maneira gradual. Mas eu acredito que esse nivelamento, de maneira que haja uma maior contribuição para a Previdência Social e que as empresas possam escolher o que não havia antes, as empresas escolherem qual regime que elas preferem, se o regime natural, que sempre tiveram,
ou esse regime de exceção, eu acho que é bastante, vamos dizer assim, vamos ver como é que ocorre, é livre, a empresa vai escolher qual o regime que ela prefere. Paulo Trevisan. O senhor quer complementar ou está de bom tamanho? Eu posso dizer o seguinte, trata-se de uma MP a ser avaliada pelo Congresso. O Congresso julgará, à luz da situação atual, à luz da eficácia, como eu falei. Esse é um mecanismo que custa, segundo os melhores estudos, entre 50 e 100 mil reais por emprego. Um emprego que paga R$1.000, R$2.000 por ano, quer dizer, um emprego de 20 mil, de 30 mil, você está gastando 100 mil para manter esse emprego. Não sei se é o melhor caminho. Para as empresas, empresas que são exportadoras, as condições, o contorno da exportação mudou. Então, assim, mas é uma questão que vai ser, tem 90 dias e vai ser discutida no Congresso com absoluta liberdade e transparência. E é um assunto que também, vamos lá, tem 3 meses que se discute esse assunto. Vamos lá. Ministro, esse escândalo todo em torno da Petrobras já está praticamente paralisando a Petrobras em si, todo o setor da economia em torno dela. O que os senhores estão fazendo ou pensando em fazer para aliviar o impacto disso na economia? Prima facie, a Petrobras não é atingida pelas medidas que estão sendo discutidas nessa coletiva. Gente, não vale fora, não vale fora. Gente, você fez a pergunta e ele respondeu. Talvez você não goste da resposta, é diferente. Vamos em frente. Cucolo, Folha de São Paulo. Você tem o direito de não gostar, mas ele respondeu. Cucolo. Ministro, tem dois números que as pessoas estão atrás, divulgando vários dados. O senhor até citou em diferentes contextos, que é o número do... Qual seria a necessidade total de desonerações, de corte de gastos somado ao aumento de tributos para alcançar a meta de 66,3 bi? E o que já foi feito até agora? Qual seria o número em relação ao que foi feito até agora? Corresponde a quanto desse valor a ser economizado? O senhor tem um desses dois números, pelo menos, para perguntar para a gente? Eu insisto que, vê só, eu não sei qual é o número que vai estar no orçamento, porque o orçamento não foi votado até agora. Obviamente, no ambiente, inclusive, o que eu sei é que a receita é menor até do que a receita que estava no projeto enviado inicialmente. Mas não sei, por exemplo, de quanto que o Congresso pretende cortar a receita para adequar o orçamento à realidade que a gente vive. Há informações, etc. e tal, aí do público, são de domínio público, mas eu não sei. O Congresso pode cortar em 30, pode cortar em 40 bilhões, pode cortar de quanto for, quando ele votar o orçamento. Ele pode fazer, a Constituição permite que você ajuste, né, se havendo erros ou estando ultrapassado por razões técnicas, há essa possibilidade do Congresso ajustar. A partir daí, que a gente vai ir, por consequência, eventuais gastos também, determinar. Como eu não sei o que isso vai ser, a discussão de corte, apesar de ser assim um pouco tradicional, ela não se aplica no momento. O que interessa é, assim, fazendo uma previsão de receita mais ou menos conservadora, qualquer um pode fazer, tá certo? Até porque já conhece algumas receitas que a gente vê, mas faz uma projeção de receita, adiciona as medidas que a gente está tomando e observa a direção dos gastos que a gente estabeleceu e também algumas projeções de gasto obrigatório, e você chega no número que é coerente. A nossa avaliação é que esse número nos permite chegar à meta de 1,2, inclusive até porque os estados, obviamente é o primeiro mês, é o mês que tem receitas mais fortes para os estados, mas tiveram um desempenho relativamente positivo agora em janeiro, tá certo? Então, é como eu falei, hoje nós temos um quadro de segurança. Esse quadro tem que ser acompanhado permanentemente e a gente tomar as medidas que forem necessárias. Ao contrário de outros países, aqui no Brasil, é previsto quadrimestralmente você fazer essa avaliação sem nenhum drama, tá certo? Já trabalhei com outros países, assim, em
outros tempos, tem alguns países que ficam empurrando, só para descobrir o problema lá na frente. Aqui não, aqui você tem uma sistemática hiper transparente para fazer isso. Agora, a visão de corte disso, daquilo, eu só vou ter o dia que o orçamento estiver votado, com a receita que, à luz do que existe atualmente, o Congresso achar que é. Tá certo? Então, a pergunta hoje, eu entendo assim, a inclinação de se fazê-la, mas o que interessa assim, é a receita, a despesa que a gente está querendo fazer. E aí, como eu falei, a gente está tentando ver se, particularmente na despesa discricionária, onde dá, a gente mantém mais ou menos o volume de 2013. Cláudia Bom Tempo, TV Globo. Quantas mais, Lucas? As duas. Boa tarde, ministro. Boa tarde. Tudo bom? Tudo bem. Eu queria insistir um pouco mais. O senhor já está dizendo que, do jeito que tudo vai, do jeito que a economia está indo, do jeito que o governo está agindo, vai ser possível fazer essa economia de 1,2%. Mas o senhor também sabe que essas medidas, não só que mexem com a indústria, mas também as trabalhistas, não estão sendo bem recebidas no Congresso. O senhor prepara mais medidas? O que a gente pode esperar agora de medidas de redução de gasto? Pessoal, como foi reproduzido na imprensa, eu vou tomar a liberdade, já que vocês estão insistindo um pouquinho no tema, que o presidente da Câmara, outro dia, foi muito enfático em dizer que não se apoiar um ajuste fiscal, e obviamente apoiar significa apoiar as medidas, com o escopo, o espaço de aprimoramento de qualquer medida pode ter no Congresso, não apoiar seria um desastre, foi a palavra que ele usou. O presidente da Câmara é uma pessoa de bastante conhecimento econômico, bastante experiência também com o setor empresarial, etc. e tal. E ele foi assim, absolutamente sereno, mas, como eu digo, enfático, de que se a gente tivesse reais dificuldades na aprovação das medidas que caracterizam o ajuste, isso poderia ser um desastre. Então, essa tem a reação do Congresso tem sido bastante positiva, entendendo o esforço, o sacrifício, tá certo? Que qualquer medida de ajuste envolve. Como disse a presidente Dilma, nós vamos fazer o ajuste necessário, mas com o mínimo de sacrifício possível. E essa tem sido a natureza do que a gente tem feito, inclusive distribuindo as medidas entre diversos setores. Então, obviamente, houve um ajuste nas taxas de juros, que eram excessivamente subsidiadas, havia, vamos dizer assim, subsídios bilionários naquele programa do PSI, aquilo foi reduzido. Ainda há apoio para inovação, apoio para empreendedorismo, há apoio, mas se reduziram alguns subsídios bilionários para alguns segmentos de coisa, na questão do PSI e até o pequeno aumento da TJLP. O governo tá cortando em si, tá certo? Nós estamos batendo uma disciplina. Nós vamos gastar menos do que em 2014, bem menos do que em 2014. Nós fizemos alguns aumentos de tributos, a CID, tá certo? Nós também, o governo, focou em algumas distorções que, na verdade, vão absolutamente, não tem nenhuma relação com o objetivo de certos benefícios fiscais, benefícios sociais. É verdade, ela disciplinou um pouco a questão das pensões, não preciso entrar aqui em detalhes, mas aquela questão de você ganha pensão tendo casado um dia ou tendo contribuído um dia, o ministro Gabas tem explicado com total transparência e todo mundo que tem vontade de entender, entende o que foi feito nisso. Então, assim, a gente está fazendo ajuste, está voltando, diminuindo algumas das coisas anticíclicas e tal que haviam, mas anticíclico, por natureza, temporário. O risco é quando as pessoas se acostumam com uma coisa que era emergencial, anticíclica, e, apesar das condições terem mudado, eu tenho certeza que o setor empresarial vai descobrir caminhos, novos caminhos, tá certo? O setor empresarial vai encontrar maneiras de continuar crescendo, tá certo? Com menos transferências, menos renúncias, etc. Da nossa parte, o que o governo tem procurado fazer é realmente se tornar mais fácil
trabalhar, fazer negócio, etc. Ontem mesmo, a presidente Dilma lançou lá o Mais Simples, bem mais simples, tá certo? A gente deve estar trabalhando, também falou, para a gente ampliar a tributação do regime do Simples, tá certo? Que é uma coisa que abrange um grande número de empresas. Enfim, a gente está fazendo medidas que facilitem as empresas trabalharem, as pessoas trabalharem. Eu acho que isso é super positivo, é assim que o Brasil vai crescer. Cristina Lemos, Record, por favor. Boa tarde, ministro. Boa tarde. Tradicionalmente, são feitos os cortes, mas áreas são preservadas. Eu pergunto ao senhor, a perspectiva nesse orçamento de preservação de obras do PAC e de programas sociais, se os cortes vão incidir de maneira muito forte sobre estas áreas, o senhor acredita que terá o necessário apoio político da presidente Dilma e do PT para executá-los? Olha, primeiro assim, tudo que os direitos do trabalhador, das famílias, estão mais que preservados. Os gastos sociais, aqueles que são chamados despesas obrigatórias, não há ajustes a ser feito ali, tá certo? As despesas obrigatórias, o nosso compromisso é pagá-las em dias, tá? E isso a gente vai fazer, são as nossas prioridades, tá? Em relação ao PAC, eu acho que ele vai continuar sendo importante, as obras vão continuar. Recentemente, houve um decreto para organizar melhor, principalmente as obras que ainda não começaram, para ver o que está faltando, etc. e tal. E a gente vai botar isso dentro de uma equação financeira que seja sustentável. Tá certo? Eu acho que não tem muita dúvida. Se haverá priorização dentro do PAC, eu acredito que sim, é natural. Qualquer empresa, qualquer coisa, quando há, vamos dizer assim, uma menor facilidade de caixa, ela prioriza. Mas o PAC vamos dizer, sempre há uma priorização dentro do PAC. Então, vai continuar. Eu acho que sempre há oportunidade até de melhorar, de verificar como é que as coisas estão sendo feitas, melhorar processos, tá? E eu acho que esse que é o espírito. Daniela Martins, Rede TV. Oi, ministro, boa tarde. Queria voltar à questão da Marta sobre o estudo da taxação de grandes fortunas. No Congresso, essa informação está correndo, algumas notícias também confirmam isso. Eu queria saber se isso está em estudo no Ministério da Fazenda e comentar um pouco sobre esse tema da taxação de grandes fortunas. Olha, esse é um tema que a gente sempre pode refletir. A taxação estática de grandes fortunas não tem normalmente muita. Não arrecada muito, tá certo? E não tem muitas vantagens. O principal instrumento é o instrumento de tributação da renda. Existe, obviamente, hoje, apenas de âmbito estadual e municipal, a tributação da transmissão de bens, doações, etc. e tal. Tá certo? Inclusive, a doação, quando alguém recebe a doação, ela não paga imposto sobre ela. Pode aquilo virar uma renda, né? Imagina você. R$1 milhão para uma pessoa, um familiar, uma coisa assim, obviamente, isso criou um patrimônio que pode ser gasto, ou seja, o equivalente a uma renda, mas, para efeitos do imposto de renda, ela não é tributada hoje. Ela é tributada em taxas bastante, em alíquotas bastante reduzidas, no caso da doação, pelos estados, tá certo? Mas esse é um caso de uma quase renda que não está sujeita à tributação do imposto de renda. Enfim, há inúmeras combinações e possibilidades que você pode imaginar. Mas a tributação estática sobre a grande fortuna, que tem alguns, não são muitos países que têm, o que se tem verificado é que não é muito produtiva.